Parceira, assim, presente de Deus, que hoje vai se tornar minha esposa, e eu só tenho a agradecer por tudo que ela faz pra mim, toda a cumplicidade que temos e todo o companheirismo. Que véia bonita! Aparecendo! Tá linda, vó! E o cabelo? Não começa a fazer eu chorar. Não! Agora. Não, vamos chorar, né? Pra chorar. Que bonito, Sérgio! O sorriso dele é maravilhoso. Encanta qualquer um, só de olhar. Ele é o menino mais lindo e vai ser meu marido pro resto da vida. Tá igual o Marcelo? Já era, acabou. Desde antes de eu nascer, Deus já tinha preparado esse dia e foi só uma confirmação da certeza que isso realmente ia acontecer, nosso casamento. E não vou medir esforços para te ver sorrir todos os dias. Eu quero acordar com você todas as manhãs, tomar café da manhã com você, ir dormir todas as noites ao seu lado. Eu te amo. Obrigado, meu Deus, pelo presente que o Senhor me deu. Eu te amo, Gabriela.